É, na casa antiga. Nada, está, está todo mundo pão, no aí. Programa. Agora, agora. Ah, o primo tem sempre. Isto nunca foi. Isso é que chama a mesma coisa. Olha este pequenino vinho. Acho que há 4 pessoas que não estão a ver. Família Serra, a nossa família Serra. Somos uma família como outra qualquer. Temos sonhos, medos, ambições e já passamos por muita aventura e desventura. Somos de origem humilde. A mãe, eu, Delfina, venho de uma pequena aldeia, Ervideira, que fica perto da cidade de Pontessor, para onde fui aprender a cabeleireira e onde conheci o teu pai, o José, que ele é de lá. Juntos, criámos uma família, com 3 filhos. Casámos em 1987 e em 1988 nasceu Cláudio. 3 anos depois a Ana e em 2002 nasceste tu. Eu era cabeleireira e o teu pai tinha um negócio dele. Tínhamos uma vida estável e financeiramente confortável. Estávamos rodeados de família e amigos, mas trabalhávamos duro, claro. Mas com acontecimentos que estavam fora do nosso alcance controlar, tudo se desmoronou. Mas levámos das fundações que criámos, vimos-nos obrigados a emigrar para a Inglaterra, deixando para trás a família, os amigos, a cultura que estávamos habituados e embarcámos rumo ao desconhecido. Sentimos o desamparo, o medo e a solidão, afetando a cada um de maneiras diferentes. Tu outra vez estiveste sempre baixo da mesa, não apareceste aqui. Andava com os ossos ou aqui? Os ossos do Cláudio. Custa às vezes porque costumo lembrar do passado em certas coisas que tipo, já me tinha esquecido completamente em termos de memórias e assim. Mas é bom, é sempre bom relembrar o nosso passado às vezes e voltarmos à terra. E saber onde é que voltamos, de onde é que saímos, de onde é que saiu o nosso pão, a nossa forma de lutar e de sermos como somos. Lembro-me sempre dos pais fazerem sempre tudo, de tudo, para dar aos filhos. Isso lembro. Nunca houve um Natal onde não tivéssemos as nossas prendas ou que as nossas prendas tenham sido fracas, por assim dizer. Sempre tivemos tudo o que queríamos. E aos primos todos juntos, que infelizmente já não acontece, já não é igual. É uma mágoa que trago em mim bastante grande por causa disso, de não sermos como já uma vez fomos.
muito perto uns dos outros, muito apoiar-se uns aos outros e fazer, criar memórias juntos. Brincar com o Egídio bastante. Fazemos tudo juntos, íamos andar de bicicleta juntos, fazemos. Lembro-me de tempo limpar, uma vez limpar aí as ervas, como se consegue ver aí nessa fotografia aí atrás. Limpar as ervas para depois vender à Tim Isabel para dar ao burro e às cabras. E tipo, fazíamos sempre tudo juntos. A morte do Egídio, a morte do avô, do Zé Gabriel, são momentos que me afetaram em certas formas, tanto com a morte do Zé Mateu, em certas formas, porque uma pessoa começa a ter uma realidade que a vida não é aquele sonho e aquela coisa que tudo corre sempre bem e vamos ficar sempre todos bem, isso assim. Às vezes penso, será que tipo, vim a este mundo só para ser mais um ser humano que trabalha para uma grande empresa e no fundo somos escravos dessa empresa, estamos a trabalhar para essa empresa ficar mais rica e nós tipo, somos só um simples número dessa empresa. Por isso é que me faz confusão, porque eu não quero aceitar isso, porque quer ser alguém conhecido, quer fazer alguma coisa boa na vida ainda, como é que eu explicar? Quero meter a minha marca neste mundo. Ficar marcado de certa forma neste mundo, por algum objetivo. Alguma coisa boa que eu faça. Que ao menos alguém que se lembre de mim. Porque se somos só um número, um mero número neste mundo, então no dia que chegar o nosso fim, quem é que se vai lembrar de nós? Estás a perceber? Quem é que vai continuar com a nossa memória? O Cláudio sempre foi muito, muito protetor comigo e continua a ser, né? E sempre foi uma pessoa que esteve sempre muito ao meu lado. Apesar de haver ali momentos na nossa vida em que ele se afastou mais, né? Derivado à adolescência dele e à minha e pronto, fases na vida em que a gente estamos a tentar conhecer a nós próprios e acabamos por se afastar e afastar aqueles que estão ao nosso redor. Mas sei que nos momentos mais difíceis da minha vida, ele tem estado sempre lá, independentemente de podemos não falar todos os dias, podemos não saber todos os dias, mas sei que ele tem estado sempre lá. E tem sido sempre assim desde o início. Que a gente não precisa de falar todos os dias para saber que estão-se a apoiar um ao outro. E a Ana é... Eu e para a Ana é o meu primeiro amor. É aquela... É a minha pequena. Já passou bastante na vida também.
E por mais que eu tente que proteger, sinto uma grande mágoa não poder estar ao lado dela agora. Agora, o que é que Cláudio era e o que é? Ele é a mesma pessoa. Tem uma forma de encarar a vida e uma maturidade e uma bagagem de vida já diferente. Já deu várias cabeçadas, já aprendeu com os erros. Ainda vai cometer muitos erros na vida, todos nós. O coração acho que está igual, com uma maturidade completamente diferente e se calhar já não comete os mesmos erros que já cometeu no passado em certas coisas que aconteçam no dia-a-dia. Para não voltar a sofrer, para não perder o que já conquistou. Depois de tudo o que se passou, estamos estabilizados, com uma vida construída e de tudo isto tiramos a certeza com uma família unida e com muito amor, tudo se consegue. E o meu Cláudio, bom, continua a lutar como o homem que foi forçado a se tornar e à procura por mais na vida, como a criança que era e sempre irá ser. Aceita-te como tu és. Porque tu já voas o suficiente. Tu já andas a voar e não sabes.